Olá, boa tarde. Estamos começando mais um Rio Grande Rural. Aqui, direto da Expo Inter, direto do Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, na casa da TVE e da FM Cultura. Você já sabe, os principais assuntos do agronegócio passam por aqui diariamente. Até sexta-feira, nós estamos com este programa especial de uma hora de duração, com os principais temas que interessam à comunidade do agronegócio, ao homem do campo, aos produtores, a todos que passam por aqui. E nós começamos com um assunto muito importante relacionado à pecuária, que é o abigeato. O abigeato, que é o roubo de gado. E uma das lideranças que mais está envolvida no combate ao abigeato é o vice-governador do estado do Rio Grande do Sul, José Paulo Cairoli, que é o nosso primeiro entrevistado, está nos visitando aqui. Bem-vindo à casa da TVE e da FM Cultura. Muito obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Primeiro, uma boa tarde a todos. Vendo aqui esse programa dentro da Expo Inter, a TVE está cumprindo seu papel como um agente que divulga, uma emissora que divulga o que acontece no nosso estado. E aqui, nesses 9 dias, na Expo Inter, onde acontece efetivamente tudo a nível de pecuária, agropecuária. Portanto, nós estamos falando em 60% do PIB que está aqui hoje reunido nesses 9 dias. Então, quero parabenizar a ti e a toda a administração, aí, todo o presidente Orestes, por esse belo trabalho que tem fazendo nesses últimos meses. Muito bom, obrigado, vice-governador. E o abigeato é uma tarefa, aí, uma força-tarefa e um trabalho já de um ano, né? Esse assunto é um assunto que preocupa todos os produtores, talvez seja uma das coisas que mais preocupa os produtores e tem a ver com o que o Estado precisa fazer. Logicamente, dar o que for possível em termos de segurança para aqueles que produzem e que geram riqueza e renda para o nosso estado. A partir do ano passado, dado um grande relato de muitos produtores, dadas as dificuldades com relação ao abigeato, se constituiu uma força-tarefa muito bem administrada pelo delegado Emerson e também o delegado Adriano, que atendeu durante esse período até agora esse problema, que é um problema que preocupa todos os produtores. Tivemos alguns avanços importantes, uma redução sensível e também uma segurança ainda melhor em termos da área desses produtores. E dado também a disposição nossa de estar mais presente, está sendo criada uma delegacia do abigeato. Deixou de ser força-tarefa para criar uma delegacia. Essa é uma novidade. E isto, amanhã, o governador Sartori estará inaugurando, dando o pontapé inicial dessa delegacia, que é uma reivindicação antiga dos produtores. Então, nós estamos indo ao encontro da necessidade. Eu sei que a força-tarefa já cumpre o seu papel, mas isso é mais uma demonstração da preocupação que nós, como Estado, temos para atender essa demanda, que é, sem dúvida nenhuma, extremamente importante. Já houve vitórias nesse um ano, né? Prisão, inclusive, de quadrilhas especializadas em roubo de gado, né? Nós tivemos muitos avanços, sem dúvida nenhuma, mais preocupado com quadrilhas, não tanto quanto o roubo pequeno, mas muito mais essa inteligência que a Polícia Civil tem trabalhado, é que tem gerado essas prisões de quadrilhas e prisão de grandes quadrilhas que ocorrem, digamos, furtos na fronteira e acaba sendo aqui na Grande Porto Alegre. Essas quadrilhas têm uma estrutura e isso aí se alimenta um comércio clandestino e uma série de coisas. Pois é, isso, né? É óbvio. Tem outra sempre, ponta, né? Sempre ocorre isso. E gente até muito graúda, gente que tem, e a gente vai descobrindo dentro desse processo. Isso é um trabalho que a Polícia Civil tem feito ao longo desse período e, logicamente, é demorado chegar ao ponto de fazer essa prisão, porque não adianta pisar isoladamente se não tiver toda a quadrilha, todo o grupo envolvido para se poder aprender todos. Bom, o senhor já falou da feira, né, da Expo Inter, que é sempre uma grande vitrine para o agronegócio. O senhor acha que esse ano a Expo Inter bate os recordes aí? O que eu vejo nessa Expo Inter, diferente das demais, é que a gente vê uma harmonia bastante grande da relação com os produtores, da relação com as pessoas envolvidas aqui. Estou acompanhando desde quinta-feira passada e a gente vê um clima muito favorável. Embora o produtor rural, neste momento, tendo produzido mais, está com menos
recurso no seu bolso, sobrou menos. Independente disso, está vendo que o esforço que está sendo feito entre as entidades, logicamente coordenado pelo governo, e aqui eu quero mais uma vez cumprimentar e enaltecer o trabalho que o secretário Hernani Polo tem feito, essa harmonia que me parece que é fundamental, ver melhorias, são melhorias constantes no parque, também é um trabalho importante que está sendo feito. E aqui nós não vemos, não tem a feira como negócio, de realização de negócios aqui, a não ser as máquinas, que vai ser bem melhor do que do ano passado. Parte de animais, a parte de demonstração de genética, ela é muito mais voltada para demonstração do que para vender. Eu mesmo, né? Eu mesmo faço isso, acaba vendendo na propriedade ou nos leilões particulares. O que existe agora, que não existia há algumas décadas atrás, é que as cabanhas, ela acaba tendo seus remates, os seus leilões na sua propriedade ou no seu município, e isso acaba refletindo em menos vendas aqui no parque. No cavalo crioulo, até ontem eram mais de 300 cavalos vendidos, então é um número bastante expressivo e com alguns valores bastante significativos. No caso da minha cabanha, fizemos um belo remate domingo, melhor do que dos outros anos. Cabanha Reconquista, né? Cabanha Reconquista. Tá certo. Vice-governador José Paulo Cairoli, muito obrigado pela visita aqui, hein? Uma boa tarde a todos, uma boa feira, que continue prestigiando aqui, sempre presente, e dando as informações para que a comunidade, para que o urbano conheça mais o segmento rural. Muito obrigado. O senhor falou em venda de máquinas, que é realmente uma atração aqui na Expo Inter. Sempre impulsiona os negócios no parque. O Rio Grande do Sul tem um papel importante na indústria de máquinas e implementos. Nós vamos saber mais na reportagem agora, aqui no Rio Grande Rural. Pelos dados da FEE, a Fundação Estadual de Economia e Estatística, o Rio Grande do Sul é o maior produtor de máquinas e implementos agrícolas do Brasil. Sozinho, o estado responde por 65% de toda a produção nacional. No ano passado, o setor comercializou R$1,9 bilhão. A expectativa é de um aumento de 10% nas vendas esse ano. O mercado de grandes máquinas é dominado pelas multinacionais. Já o setor de implementos agrícolas tem empresas de capital nacional de diversos portes. Esse workshop, promovido pela Câmara de Comércio e Indústria Brasil-Alemanha, na Expo Inter, mostrou as possibilidades de negócios entre os dois países. Atualmente, as negociações, o comércio entre Rio Grande do Sul e Alemanha estão em baixa, né? Então, por questões da situação econômica, política aqui no Brasil, e os dois lados estão ainda esperando uma melhora para depois aproveitar esse grande potencial que existe também de comercialização entre os dois países. A Alemanha possui apenas 1% das terras cultiváveis do planeta, mas é o maior produtor mundial de máquinas e implementos agrícolas. Ernesto Fonseca é gerente de uma empresa alemã que tem sede no Brasil. Ele diz que fazer o caminho inverso ao da empresa onde ele trabalha, ou seja, os negócios brasileiros conquistarem o mercado alemão e mundial, é perfeitamente possível. Em qualquer área do agronegócio, o agronegócio brasileiro é uma realidade. É um setor altamente eficiente, ainda tem muito que melhorar, mas é um setor eficiente se a gente comparar com os outros setores. O mundo precisa do agronegócio brasileiro. Então aqui é um campo de provas onde a gente aprende muito e a gente aprendeu muita coisa aqui e a gente vai conseguir, e a gente já levou coisas de volta para a Alemanha e para outros países. A Expo Inter oferece diariamente cursos, palestras e oficinas para diferentes públicos. A agenda completa de eventos pode ser acessada no site da feira na internet. Um estado livre da aftosa. Pelo menos é assim, desde 2001, são 16 anos sem nenhum caso da doença aqui no Rio Grande do Sul. Mas isso não significa a falta de prevenção, a falta de cautela. Pelo contrário, é um assunto que a gente tem que continuar sempre muito ligado. Estamos aqui com o delegado do Sindicato dos Médicos Veterinários do Estado, né, e que vai nos trazer mais detalhes sobre esse assunto. O João Júnior. Boa tarde, João Júnior. Tudo bem? Seja bem-vindo. Boa tarde, Renato. Muito obrigado. Boa tarde aos telespectadores. O Rio Grande do Sul vem trabalhando muito forte já para manter o Estado livre
da febre aftosa, né? E esse ano foi apresentado um plano do Ministério da Agricultura para que haja a retirada da vacina, né? Nesse período, né, vão ser tirados em blocos, né? O Brasil foi dividido em blocos, onde tem estados com mais riscos e menos riscos. Rio Grande do Sul ficou para o último bloco, justamente por ser uma zona de alto risco aqui com a fronteira, que a gente tem bastante fronteira, uma fronteira com um risco elevado, né? Então, ficou o Rio Grande do Sul por último, para ser retirada, por último, a ser considerado como zona livre, sem vacinação, por último no estado. Até hoje, zona livre com vacinação. Até hoje, zona livre com vacinação, exatamente. E são 14 milhões de cabeças de gado vacinadas, é isso? Isso. Eu venho trabalhando um trabalho muito forte junto às inspetorias veterinárias, à Secretaria da Agricultura, junto com as inspetorias veterinárias, para que tenha um número cada vez mais alto de produtores vacinando esses animais. A gente sabe que com isso a gente consegue fazer uma proteção maior do rebanho para que tenha êxito nesse projeto aí do Ministério, né, de erradicação realmente. A expectativa do governo é até 2021, talvez, erradicar essa vacina, a vacina, né? Eliminar a vacina, a obrigatoriedade da vacina. Vocês acham que pode ser antes? Quando me pergunta, eu acho, aí seria uma opinião minha como médico veterinário. Eu acho que tem que ser analisado com muita cautela, porque envolve valores astronômicos, né? Um mercado gigantesco. Então, tem que ser analisado com cuidado. A gente tem que ter muito, muito cuidado nas nossas fronteiras. O Brasil está fazendo um trabalho muito sério dentro da América do Sul, fazendo incentivo de projetos dentro de outros países também, para que a América do Sul toda fique livre e com isso a gente tenha uma maior tranquilidade. Agora, é muito importante a gente ter controle das nossas fronteiras. Mas os produtores reclamam, né? Eles acham exagerado duas etapas de vacinação, né? É, na verdade, por questão de custo, de manejo, talvez eles acham um pouco complicado, mas a gente sabe que imunologicamente isso é necessário, né? Agora, o Ministério está trabalhando já para melhorar a vacina, a gente já vai ter diminuição na quantidade, na dose da vacina, era 5 ml, vai passar para 2 ml, vai ser tirado o veículo que dava muita reação também, então até o ano que vem a gente já vai estar com uma vacina diferente, uma vacina que vai dar mais qualidade, vai diminuir o custo de produção, vai diminuir o espaço de armazenamento para os produtores e com isso a gente vai ter um resultado melhor. O vírus da vacina C também está sendo removido da vacina antiga, né? Então, está mostrando que a gente está caminhando, está melhorando. Isso é uma preocupação imensa do Ministério da Cultura, junto com a Secretaria da Cultura e com as inspetorias. Não dá para ser uma atitude irresponsável, né? De simplesmente eliminar por eliminar a necessidade da vacina e haver todos esses detalhes, né? Essas necessidades de imunização que vocês estão estudando, né? Com certeza. Isso eu sempre comento. É muito importante abrir um debate, né, técnico, político também, porque a gente sabe que é um tema que abrange muitas coisas, né? Não é só a parte técnica, tem a parte política. Agora, a parte política não pode ser soberana à parte técnica, né? A gente sempre fala. Segue as linhas técnicas e chega num consenso, né? Agora, no momento que a vacina for deixar de ser exigida, melhora a imagem do Brasil lá fora em relação à carne? Com certeza, abre um mercado imenso, né? Aí os produtores cada vez mais vão ter que produzir mais proteína aí em espaço menor, né? A gente abre um mercado imenso, melhora valor, então é o que todos buscam, né? Todos buscam. Nós com os médicos veterinários também, que buscam melhoramento genético, produzir cada vez mais, com a abertura desse mercado, com certeza melhora bastante para o produtor, né? Muito bom. João Júnior, delegado do Sindicato dos Médicos Veterinários, obrigado pela participação conosco aqui na TVE. Muito obrigado, Renato. Obrigado a todos. Uma boa feira. Bom trabalho, boa feira. Aliás, é para a feira que nós vamos ver como é que estão as coisas agora nesse momento, né? Sempre girando pela Expo Inter, o repórter Carlos Votti. E ele está lá no pavilhão do artesanato. E traz daqui a pouco vai nos trazer mais informações. Vamos para o intervalo, então, nosso primeiro intervalo, porque em seguida a gente tem Semana da Alimentação e Turismo Rural, são os nossos assuntos aqui no Rio Grande Rural, direto da Expo Inter. Fique com a gente.
maior e melhor cobertura da Expo Inter você vê na TVE. De segunda a sexta, das 7h15 às 8h15 da noite, o Panorama já traz todos os preparativos para o maior evento agropecuário da América Latina. Durante a feira, que comemora 40 edições este ano, nossa equipe trará as principais informações e destaques direto de Esteio. De 28 de agosto a 1º de setembro, o Rio Grande Rural também terá 5 edições especiais, de segunda a sexta, das 5 às 6 horas da tarde, ao vivo da Casa da TVE, no Parque de Exposições Assis Brasil. Voltamos ao vivo aqui da Casa da TVE e da FM Cultura no Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio, com o nosso Rio Grande Rural, um programa da TVE em parceria com a Emater. E, aliás, estamos no segmento especial da Emater aqui com a presença da Ellen Bonô. E o nosso assunto hoje, Ellen, é Semana da Alimentação, não é isso? Boa tarde. Isso mesmo, Renato. Boa tarde a todos. O nosso convidado para falar sobre a Semana da Alimentação é o Edni Schroeder, coordenador da 15ª Semana da Alimentação. Boa tarde, Edni. Seja bem-vindo aqui ao Rio Grande Rural, à Casa da TVE. Grande alegria estar aqui e trazendo uma palavra do lançamento da nossa 15ª Semana da Alimentação do Estado do Rio Grande do Sul, no espaço da Expo Inter, no espaço do Pavilhão da Agricultura Familiar, exatamente para dar informação aos nossos municípios do Rio Grande do Sul sobre aquilo que serão as atividades no período de 16 a 22 de outubro próximo. Pois é, 16 de outubro é exatamente o Dia Mundial da Alimentação, né? Dia que marca aí a abertura dessa semana. Perfeito. O 16 de outubro é uma data marcada já pela FAO, desde 1984, para que sejam destacadas discussões sobre a importância do alimento, da produção do alimento, da distribuição no mundo todo. E nós aqui no Rio Grande do Sul, também nos últimos 15 anos, temos feito a Semana da Alimentação, sempre aproveitando essa data do Dia Mundial. E nesse ano, estamos trabalhando com a questão da consciência alimentar, exatamente saber o que, que a nossa população pensa sobre o alimento que ela está consumindo, o alimento que ela está produzindo, a forma que produz, a forma que distribui. E, claro, com isso, sempre dentro dos parâmetros do que nós consideramos das leis, das políticas nacionais, da segurança alimentar e nutricional e também do direito humano à alimentação adequada e saudável, num processo em que se considere o alimento como um direito humano e, como tal, temos que ter todos os cuidados com a sua qualidade e com a garantia que a população tenha acesso a esses alimentos. Qual é a programação, que atividades estão sendo preparadas para essa semana? Nós temos no dia 16 de outubro, que é uma segunda-feira, o Dia Mundial, todo dia na Assembleia Legislativa, no Teatro Dante Barone, atividades voltadas no turno da manhã para a juventude, no turno da tarde, o momento mais político de lançamento da semana, mas ao mesmo tempo de discussão dos temas fundamentais sobre a questão da consciência sobre o alimento que consumimos, e lá também feira de artesanato, feira de produtos orgânicos e outras materiais que vão se desenvolver ao longo de toda a semana nos municípios do Rio Grande do Sul, com apoio da Emater, importante apoio do Governo do Estado do Rio Grande do Sul, do Conselho Regional de Nutricionistas, que fazem com que cheguemos aos municípios do Estado para as atividades da Semana da Alimentação. Edni, muito obrigada pela sua participação. Só rapidamente, antes de encerrar, quem quer participar, como pode se inscrever e participar da semana? Quem queira se inscrever é simplesmente procurar pela internet Semana da Alimentação e chegará com todos os critérios e orientações de como faz para se inscrever. É livre a inscrição e nós incentivamos que isso aconteça em todo o Estado. Tá certo, muito obrigada então. E agora, Renato, nós vamos mudar de assunto, né? Pois é, obrigado, Edni. E é incrível aqui como nós temos uma infinidade de assuntos, né, no Parque de Exposições Assis Brasil, e a gente pode, né, tratar de todos eles: alimentação,
né? Tem turismo também, né? Tem turismo, turismo rural. Tem turismo, turismo feito rural, a partir do aí. Campo, né? Isso mesmo. A Emater está trazendo no espaço da Emater, da instituição, aqui na Expo Inter, 18 estações temáticas. Então, são diversos assuntos que melhoram a vida do produtor, que facilitam a vida no campo e, inclusive, trazem também outras questões, como a questão do turismo rural, né? Que pode trazer aí momentos de lazer para quem é do campo e para quem é da cidade, né? Hoje em dia, muita gente gosta de dar aquela pausa ali na rotina, no dia a dia, né? Naquela rotina pesada do dia a dia. Desligar o celular. Exatamente. E passar bons momentos aí em meio à natureza. E quem vai falar com a gente hoje sobre o turismo rural é a Fernanda Costa da Silva, que ela é extensionista rural da Emater, né, Fernanda? Qual é o trabalho que a Emater tem trazido aqui em relação ao turismo rural? Boa tarde. Boa tarde. Bom, não só aqui, mas em todo o estado, a Emater busca trabalhar com as famílias, né? O nosso foco é turismo rural na agricultura familiar. Então, nós buscamos a valorização dessas famílias do campo na sua diversidade, né? Mostrar as várias etnias, as várias culturas que o Rio Grande do Sul tem, né? E valorizando as produções dessas famílias, seja na gastronomia, no artesanato e nas próprias vivências do campo, que é o que o turista quer ver. E o Rio Grande do Sul tem uma riqueza muito grande, né? Se for ver tudo que o Rio Grande do Sul oferece no turismo rural. Na verdade, a gente tem uma diversidade que, às vezes, até as pessoas se espantam quando tomam ciência, né? Uma gastronomia variada, são etnias diversas, paisagens distintas. O Rio Grande do Sul é um estado muito grande, muito extenso e tem características geográficas diferentes. Então, pela sua própria composição de etnias, de geografia, ele tem um potencial turístico do meio rural muito importante e expressivo. Que tipo de atividades vocês estão trazendo e que a Emater oferece também, tanto aqui na Expo Inter como fora aqui da feira? Bom, aqui na Expo Inter, cada dia é uma atividade diferente, porque é um destino turístico diferente que está sendo divulgado, né? Então, já passaram por aqui várias rotas e roteiros. Hoje temos especialmente Igrejinha aqui com Caminhos do Rural Saudável. Cada dia, né? Nunca vai ser monótono. Cada dia, se alguém passar por ali, tem uma atividade diferente. E fora daqui, né, a Emater faz uma extensão continuada, né? Ou seja, temos aí trabalho de planos, projetos, produtos, eventos. E é uma extensão técnica que não termina, né? Ela está sempre em continuidade e aperfeiçoamento junto às famílias. Fernanda, e quantos roteiros existem cadastrados no Rio Grande do Sul de turismo rural? Bom, nós começamos há pouco mais de um ano um trabalho de cadastramento das propriedades de turismo rural do estado. Esse é um trabalho de um grupo de entidades parceiras, coordenado pelo governo do estado, e a Emater faz parte. Hoje nós temos cerca de 300 propriedades de turismo rural catalogadas, esse trabalho ainda não terminou, e mais da metade desse banco de dados foi catalogado pela Emater. Então, inclusive, amanhã nós vamos apresentar resultados dessa catalogação, uma segunda parte da depuração desses resultados, né, que dão um perfil do que é o turismo rural no Rio Grande do Sul. Grande parte desse cadastro, né, foi feito pela Emater, e onde a agricultura familiar marca presença muito forte também, né, Fernanda? Como é que queria que falasse um pouquinho mais sobre isso? Esse cadastro, ele dá um diagnóstico do que são os atrativos e do que são as propriedades. E em relação à força de trabalho, o que nos deixou muito felizes e envaidecidos, inclusive, é que, de fato, o turismo rural se vale da força de trabalho das famílias. Isso quer dizer o quê? Não só uma geração de renda, mas a permanência do jovem do campo, a valorização do trabalho da mulher, da família em si. Então, nós estamos basicamente falando do turismo rural na agricultura familiar, que é o que a gente chama de TRAF, né? Muito importante para dar continuidade nos trabalhos dentro do meio rural. Interessante que a gente está vendo ali imagens das crianças se divertindo muito, né? É um público certamente muito especial aí para o turismo rural, né? Que deve receber essas crianças com muita vontade também de ensinar, de orientar e passar alguma coisa para elas também no campo, né? Nós temos notado assim um aumento da procura das escolas para ir para o meio rural. Que bacana. Né? Porque houve um distanciamento com o passar do tempo, menos em municípios pequenos, e esse é um segmento que a gente chama de turismo rural pedagógico. E é muito importante que as crianças sejam estimuladas ao convívio, às vivências rurais. A gente vem percebendo esse interesse. Inclusive, essas imagens que nós estamos acompanhando agora
Essa reportagem foi gravada em Passo Fundo, uhum. na fazenda Tropeiro Camponês. Nós acompanhamos aí um dia de férias das crianças na escola, dia de verão muito quente. E realmente as crianças se divertiram muito. E a gente viu lá, Fernanda, o quanto aquela fazenda cresceu ao longo dos anos, que a Emater estava acompanhando desde o início, né? Aquela família que começou atendendo ali numa garagem. E cresceu, e hoje em dia, ele para participar, tem que marcar com antecedência de um mês, por exemplo. Ou seja, a procura pelo turismo rural está em crescimento, né? Sim. Esse é um caso de sucesso, né? Que nós muito nos orgulhamos de ter, não só assessorado no início, mas até hoje, somos parceiros desse empreendimento. E hoje, eu inclusive estive lá esse mês, e me disse, olha, para esse ano, quem agendou, depois só para o ano que vem. Então, realmente, há uma procura, né? Mas também tem que haver uma dedicação. Porque turismo é dedicação, é um processo lento, né? Não é da noite para o dia. E é aí que a Emater entra com a sua assistência técnica, né? Nesse caminhar de longos anos e que, infelizmente, ainda não é tão fácil, né? Temos dificuldades pela própria localização, o meio rural. A gente sabe que tem as suas dificuldades diversas, né? E de algumas políticas públicas que ainda precisam melhorar. E é nesse sentido que a Emater também presta assistência. Certo. E você acha que as famílias estão se motivando mais assim, a investir no turismo rural? Ou ainda tem muitos desafios pela frente, como tu falou, tem alguns obstáculos? Uhum. Como é que é essa situação? Cada região do Rio Grande do Sul tem uma realidade, né? Então, depende muito também do apoio do poder público, mas depende também da organização das famílias, né? Porque o turismo rural, a gente está falando basicamente de trazer um estranho para dentro da nossa casa. Então, não é tão simples assim, né? A gente leva turistas para a casa das pessoas. Então, a gente precisa investir em qualificação, infraestrutura. Antes do turismo acontecer, precisa haver todo o investimento na base, né? Então, é uma caminhada longa. Há uma motivação, uma procura cada vez maior pelo público. E esse público, inclusive, esse é um dos dados que eu já antecipo aqui, são famílias as que mais procuram o meio rural, mas tem havido um crescimento por parte das empresas. Reuniões, encontros de empresa e tal. Então, é um segmento que tende a crescer, né? Os visitantes aqui podem vir aqui, então, conhecer um pouquinho no espaço da Emater sobre o turismo rural, ver as atrações aí, o que vocês estão divulgando. E fica aí o convite também, né, Fernanda, para que, além de virem aqui, conhecer esse espaço, para que visitem realmente tantos roteiros que a Emater oferece. Nós temos catalogados vários roteiros, então quando a pessoa vem aqui, ela conhece uma amostrinha de um ou dois produtos, que é o que está aqui no dia, mas nós temos divulgação, né? Temos promoção de várias rotas e roteiros assessorados pela instituição, é possível levar o material, e nós estamos aqui também para prestar assessoria técnica, né? Dúvidas de legislação para trabalhar com turismo rural, seguridade especial, lei específica de turismo, o nosso atendimento também é nesse sentido aqui. Tá, joia. Obrigada, então, Fernanda, pela tua participação aqui com a gente no Rio Grande Rural. E a gente encerra, então, aqui a nossa participação da Emater nessa edição de hoje, Renato. Obrigada. Obrigado, Ellen. Obrigado também a Fernanda. Nós vamos a um rápido intervalo. Nós já voltamos com mais assuntos aqui no Rio Grande Rural. Entre eles, a questão dos desafios do setor leiteiro. Fique com a gente. Já voltamos. Voltamos aqui diretamente da casa da TVE e da FM Cultura, no Parque de Exposições Assis Brasil. A produção de leite no estado enfrenta dificuldades, o assunto não é novo, não é de hoje que os produtores reclamam pelo preço pago pelo litro de leite, é por isso que nós conversamos aqui nesse momento no Rio Grande Rural com o presidente do Sindicato das Indústrias de Laticínios do Estado e também com o presidente da Associação das Pequenas Indústrias de Laticínios do Rio Grande do Sul. Uma boa tarde a vocês. Boa tarde. Boa tarde. Sejam bem-vindos. Como é que está essa luta aí pelo preço do litro de leite? Bem, nós temos que colocar o seguinte, o leite, ele passa por um momento muito delicado. Por que também? Nós estamos na safra do leite. Durante o ano, nós temos os meses de março e abril, os meses mais baixos de produção. E os meses de agosto e setembro, os meses mais altos de produção. Então, o sul do Brasil vive hoje o pico da produção e ele está crescendo uns 4% a mais em relação ao ano que passou. Associado ao leite importado, que entrou no primeiro semestre, com valores mais competitivos que os nossos, e também associados à perda de poder aquisitivo da população, que também teve redução no consumo,
fez com que nós tivéssemos um cenário de ter uma oferta maior do que a demanda, que, consequentemente, fez reduzir os nossos preços no mercado consumidor, que, por consequente, nós repassamos ao produtor. Então, hoje, a indústria trabalha, bem sincero, no vermelho. E no vermelho? No vermelho. Esse mês aqui, nós estamos trabalhando no vermelho. Por que uma indústria consegue trabalhar no vermelho? Não é que ela consegue. Ela é obrigada, porque se ela não vender o leite que ela tem, que é o produto perecível, ela vai perder 100%, porque ele vai estragar em casa. Então, eu saio para vender e vendo ao preço que o mercado pagar. Claro que este cenário não é duradouro. Aos que estão nos ouvindo, aproveite para comprar agora, porque isso vai reverter também. Isso não dura para sempre. Mas, em cima disso, nós estamos fazendo diversas ações governamentais também, pedindo que o governo faça compras governamentais de forma urgente, tanto de leite em pó quanto de leite UHT, forma compras emergenciais, governamentais, de forma rápida, para tirar aquela pressão do produto que tem. Solicitamos também que o governo, na audiência que nós tivemos juntos também, com o ministro Blairo, que ele comece a trabalhar para criar cotas para o Uruguai, porque o Uruguai está mandando um volume tão grande de leite para cá, que pelas nossas contas, ele está mandando mais do que ele produz. Então, está existindo triangulação. Então, no acordo do Mercosul, isso também não pode ter. Então, em cima disso, que nós estamos fazendo diversos pleitos para que a gente possa voltar a regular o mercado e reequilibrar. Porque, caso contrário, o setor entra numa crise e, depois disso, quem paga a conta vai ser, mais uma vez, pode ter certeza, produtor, indústria, e vai chegar para o consumidor também. Vladimir, para os pequenos produtores, a situação é assim também? Complicada? Olha, a situação é complicada. O produtor, eu diria a indústria, nós também, a gente não se preparou para esse momento. A gente vivia um bom momento, principalmente no último ano. Então, acho que chegou o momento de a gente fazer aquilo que a gente chama de vender casa. Nós precisamos buscar produtividade, precisamos buscar qualidade, precisamos buscar mercado e precisamos buscar regularizar esse mercado, ou seja, ter uma produção estável a nível de Brasil, tá? Então, na verdade, os preços do leite no Brasil, nos últimos anos, sempre estiveram acima do preço do mercado internacional a nível de produtor. É importante salientar que o leite no mercado mundial, ele se situa a 0,33 a 0,37 centes de dólar para o produtor. E no Brasil, ele chegou a 0,60 centes de dólar no ano passado. Então, na verdade, a gente viveu um momento de euforia, né? Veja bem, e nós não temos como sustentar esse mercado. Por que não se sustenta esse mercado? Primeiro, nós temos uma crise econômica, o consumo é baixo, o poder aquisitivo da população brasileira é baixo e não há mercado para esse produto mais caro. Por que entrou um grande volume de leite em pó do Mercosul? Primeiro, porque nós temos um mercado livre, um mercado aberto. Então, nós temos que ter esse entendimento. Nós estamos numa economia globalizada, tá? Nós precisamos ser competitivos como os outros segmentos do frango, do suíno, do gado, do soja, enfim, o setor lácteo também tem que ser competitivo. Nós só vamos ter mercado no momento que a gente tem três coisas básicas: qualidade do produto, preço competitivo e regularidade no mercado internacional. Caso contrário, a gente não vai conquistar novos mercados e aí a gente fica, né, Alexandre, só voltado ao mercado interno. E como nós vivemos uma crise bastante acentuada de poder aquisitivo, 14 milhões de desempregados, nós temos um excedente em função daquilo que o Alexandre colocou, o aumento da produção de 4% a 5%, aumento da importação desse produto, que vem de fora mais barato. E por que esse leite entrou de fora mais barato? O leite do Uruguai iria para a Venezuela. Como a Venezuela não está comprando, não é compradora, vive uma crise grande, e esse produto veio tudo para o mercado, entrou via Rio Grande do Sul para atender o mercado brasileiro. Então, é esse momento. Nós precisamos, sim, buscar o quê? Qualificar o produtor, profissionalizar o produtor, fazer gestão de propriedade, implementar novas tecnologias e sermos, de fato, competitivos nesse mercado para a gente conseguir sobreviver. E, presidente, esse excedente faz com que produtores tenham que jogar leite fora? Não. O produtor não joga nada fora. O que tem é que, como nossas indústrias estão processando, recebendo e processando mais do que a capacidade do consumo, faz com que a lei da oferta e procura prevaleça. Quanto oferta mais do que está tendo de necessidade, tende a achatar os preços. É isso que ocorreu. E associado àquilo que aí vem o vermelho que o senhor está falando. Aí que vem o vermelho. Vem o vermelho porque tu está vendendo um produto abaixo do teu custo. Exato. E porque é o cenário atual. Mas, de novo, ele vai passar. Eu concordo com aquilo que o Bosco fala. O que nós precisamos, de forma emergencial, nós temos que trabalhar em cima de ações rápidas agora com o governo. Compras governamentais, criar cota também lá para o Uruguai. Agora, para nós sermos um país exportador
e para nós também administrarmos a importação é trabalharmos a questão da competitividade. Produzir mais por animal, produzir mais por propriedade e nós, indústria, produzir em escala, para que nós possamos ter a condição de ser competitivos para poder exportar. E o governo também que faça a sua parte no sentido de desonerar a cadeia. Até porque hoje, se nós vamos olhar a complexidade que existe nas nossas cargas tributárias, não só o percentual, mas a complexidade gera um custo enorme, diferente dos países europeus. Hoje nós temos, trabalhando em setores produtivos da nossa indústria, duas pessoas num setor produtivo, produzindo lá queijo, produzindo creme, duas pessoas. No setor contábil, nós temos lá mais de 30 pessoas trabalhando. Como é que nós vamos ser competitivos de forma mundial se nós temos um custo burocrático elevado? Não só o percentual do imposto, mas também o custo que dá de forma burocrática. Quer dizer, tem ações para serem feitas. Produtores, indústria, governo. Nós temos que unir o setor e é nesse pleito, nesse jeito que nós trabalhamos. Bom, e também tem essa questão da operação leite compensado. Isso atrapalhou a imagem do leite, dos derivados aqui do Brasil? Na verdade, atrapalhou. Todo mundo sabe que atrapalhou. Eu acho que se trabalhou, na verdade, o que ocorreu, a forma que foi publicada, a forma que foi divulgada, a maneira que o consumidor recebeu, e isso trouxe uma imagem negativa do leite gaúcho, não só aqui no Estado, mas como fora do Estado. Mas eu acho que isso é algo que nós já superamos, né, Alexandre? Isso já passou. Já passou, não queremos nem falar mais disso, porque eu acho que o setor produtivo, o produtor, o transportador, quem industrializava, eu acho que nós aprendemos a lição. E nós temos uma legislação extremamente rigorosa que dá segurança exatamente para os nossos produtos. Hoje nós fizemos, só para terem uma ideia, nós representamos 13% da produção nacional. O Rio Grande do Sul produz 4,6 bilhões por litro, 4,6 bilhões ano de litros. O Brasil, 35 bilhões. Significa 13% da produção nacional. E sabe quanto por cento dos testes nós fizemos nos laboratórios oficiais? 40%. Puxa, então, gente, se nós representamos 13% e fizemos 40% nos testes nos laboratórios oficiais, significa que hoje nós temos o leite mais monitorado e controlado do país. Consequentemente, nós somos o melhor leite. Temos então, segurança, não tem nenhum, portanto. Segurança. Não tem nenhum mal que não venha para um bem maior. E hoje nós somos surfando a onda de ter o melhor leite. Que bom, isso aí. Muito obrigado, presidentes do Sindilat e da APIL aqui do Rio Grande do Sul. Muito obrigado. Obrigado. Uma boa feira. Obrigado a vocês. Nós falamos aqui da questão do leite e eu quero aproveitar para falar também que nós estamos recebendo os nossos convidados aqui na casa da TV da FM Cultura com as iguarias do pub do queijo, que é do Sindilat. Né? As iguarias do pub do queijo. Também estamos recebendo os nossos convidados com o pão de alho Santa Massa e estamos recebendo também o pessoal com o arroz do IRGA, o Instituto do Arroz, aqui do Rio Grande do Sul. Bom, agora nós vamos falar de um assunto muito interessante. Vocês estão vendo aí algumas imagens do parque. Vocês estão vendo que tem um vento aqui no Esteio, mais ou menos 20 graus, que baixou de ontem. Ontem nós estávamos com 37 graus, agora nós estamos com 16, 17 graus, né? E é exatamente de meteorologia, previsões para os próximos dias, meses, anos, com o Flávio Varone, que é meteorologista, nosso grande amigo. Prazer te rever aqui, Varone. Seja bem-vindo. Está com o velho amigo, melhor ainda, né? E o campo, sempre muito preocupado e muito de olho nas suas previsões meteorológicas, é muito importante, né? Essas alterações, né, que você estava falando, ontem calor, né, 37 graus, hoje já baixando para cerca de 17, isso é onde nós vivemos, né? O Rio Grande do Sul é onde... Tem esses termos. Onde nós vivemos, o globo, onde nós vivemos, no planeta, ele ocorre essas alterâncias muito repentinas mesmo, né? Então, o gaúcho é bem acostumado com isso. Claro que a gente dá uma estranhada, né? Sair de 37 para 20, para 17, é muito estranho, ainda mais com o vento, que aumenta um pouco a sensação de frio, né? E isso atrapalha muito a vida do produtor no campo? O produtor do campo, ele precisa de um período mais prolongado, né? De previsão, um período mais prolongado, por exemplo, de atuação da atmosfera. Essas alterações, muitas vezes, geram alguns fenômenos muito adversos. Um adverso poderia ter entrado, se o sistema entrasse mais sobre o continente, por exemplo, agora, poderia ter gerado granizo, poderia ter gerado algum fenômeno de vento muito mais intenso, poderia ter prejudicado. Né? E esses fenômenos localizados é que podem prejudicar, mas o produtor ele precisa realmente uma previsão mais prolongada, né? Uma previsão mais estendida, onde ele possa se programar realmente. Né? E isso é possível, Varone, entregar para o produtor rural? Nós temos tecnologia, nós temos um aparelhamento para fazer essas previsões e com uma aferição realmente mais aguçada, vamos dizer assim?
Bom, é bom explicar assim uma coisa. Porque vocês, meteorologistas, sempre pagam a conta, né? Ah, é choveu e o Varone não previu. Fez calor e o Varone não falou. Uma alusão ao futebol, né? O meteorologista é o árbitro, né? É isso aí. Se ele acerta, não fez mais que obrigação. Mas, assim, a gente precisa explicar uma diferença, né, Renato? Essa previsão que a gente viu de ontem para hoje ou para a semana era uma previsão de tempo, era de curto prazo. Isso. Então, nós temos, assim, uma situação de acerto muito grande nesse período. Nesse período, sim. Esse período melhorou bastante. O produtor precisa de uma previsão climática, né? Para ele poder se planejar. Então, isso vai para um mês, dois meses, três meses, muitas vezes até seis meses, um ano. Né? Então, essa é uma previsão já climática. Né? Então, se tem um bom índice de acerto nessas previsões, é bem possível fazer. Nós trabalhamos aqui no Rio Grande do Sul com a previsão climática. Nós estamos divulgando já a previsão climática ali na Secretaria da Agricultura. Né? E a previsão é relativamente boa para esse ano. Né? Nós não estamos em um fenômeno El Niño, nem Laninha, nenhum grande fenômeno climático atuando. Isso já é uma boa notícia, né? Às vezes sim. Né? Vamos dizer que sim. Quando se tem um período como nós estamos vivendo, um período neutro, muitas vezes pode acontecer alguns fenômenos realmente adversos. Também, né? Claro que o El Niño intensifica a chuva, que o Laninha retira um pouco mais a umidade daqui, provoca mais seco. Mas no período de neutralidade pode acontecer realmente algumas situações. Bom, como assim? Quando está muito calmo, é aí que pode acontecer alguma coisa, é isso? Não, o normal aqui já é acontecer vários fenômenos, como eu ressaltei antes, pela nossa posição no globo, a posição geográfica do Brasil, Paraguai, Uruguai, né? Sim. Então, essa situação acontece fenômenos bastante adversos. Nós estamos entrando num período de transição, que seria a primavera. A primavera, na verdade, ela é um preparatório para o verão. Sai do frio, que não tivemos muito frio esse ano. Foi verdade. Um inverno mais quente, para o verão muito mais tórrido. Então, essa é a preparação. E durante esse período de transição, acontece realmente fenômenos bastante diversos. É a primavera que contribui com maior volume de chuva durante todo o ano. Né? Então, os fenômenos são bastante significativos que ocorrem. Bom, qual é a projeção que nós estamos trabalhando? Nós estamos trabalhando uma projeção de neutralidade, normalidade. A tendência é que a primavera tenha um volume de chuva lá no final dentro do normal, dentro da média, próximo da média. E o que é essa média? Pode acontecer fenômenos realmente severos. Uhum. Os grandes sistemas que formam no norte da Argentina e no Paraguai avançam sobre o estado e provocam chuva intensa, principalmente na metade norte. Mas, ao mesmo tempo, podem ocorrer alguns períodos curtos de estiagem. Uhum. Não se espera uma estiagem prolongada, longe disso. Sim. Espera períodos menores, talvez 10, 12, 15 dias de estiagem. Mas, no geral, não esperamos uma situação de estiagem. A primavera é bem isso. Para o verão, a tendência também permanece igual. No verão, a chuva já é muito mais espaçada, chove de forma bastante irregular. Naturalmente, a chuva já é irregular, mas no verão ela é muito mais ainda. Né? Então, no verão, a projeção para o verão também é de um período mais não tranquilo, porque o verão nunca é tranquilo, mas, né? Mas assim, uma situação onde ali não se espera uma estiagem prolongada, por exemplo, quando a planta precisa muito de umidade, principalmente ali no final de janeiro, indo na direção de fevereiro, quando as plantas realmente precisam de umidade, não se espera grandes projeções de estiagem. Então, já não tendo estiagem, é uma grande notícia para nós. Então, essa situação. Provavelmente, nós teremos aí nos próximos seis meses uma situação bastante favorável para o desenvolvimento das lavouras do Rio Grande do Sul. Bom, pelo que tu diz, uma chuva bem distribuída, então, com alguns pequenos períodos de estiagem, mas nada também muito severo. Isso. Né? Agora, no verão, nós teremos temperaturas muito extremas? Um inverno quente não significa verão quente, é bom pois ressaltar é. Isso. Pois não é. É bem assim. Não tem essa relação direta. Não, não né? tem essa relação. O verão nosso, quando ele é normal, acontecem as entradas naturais daquelas ondas de calor, né? Principalmente aqui na região metropolitana, né? Onde a gente tem uma situação de muito concreto, muito cimento, muito asfalto. Isso gera uma sensação muito desconfortável. Eu costumo dizer que o nosso verão é pior aqui do que na Amazônia. O verão de Porto Alegre é um verão seco, então, por causa justamente desse concreto, desse asfalto. O interior, né? O pessoal do campo, ele sente esse calor, claro que sim, que vai sentir, né? Mas para determinadas culturas até preferível que tu tenha mais temperaturas mais elevadas, né? Não é nada prejudicial assim. Claro que as ondas de calor fazem mal muito mais para o pessoal urbano do que provavelmente para a agricultura, né? Então nós temos isso, entram massas de ar frio, entram massas de ar frio ainda um pouco agora na primavera e também massas de ar mais quente durante o verão. Possivelmente um verão, vamos dizer assim,
bem tranquilo, bem típico da estação mesmo. Para a soja vai ser bom o verão? Para a soja possivelmente sim, né? Possivelmente sim. É, a safra de verão ela é essencial, né? Ela é essencial por quê? Ela é a base aqui do nosso país. É a base da economia, né? É a base da economia. Se nós tivermos um problema com a safra de verão, vai ser uma situação bastante caótica no estado. O estado leva muito tempo para se recuperar de uma perda grande durante a safra de verão. Mas eu não acredito que nós tenhamos problemas maiores, não. Eu acho que a safra de verão vai ser bastante regular, assim. Tranquila nunca é, mas vai ser bastante favorável à condição climática. Bom, tranquilo também não é a profissão de meteorologista, né? Vocês são, como eu disse, muito cobrados e tal. E tu tem uma experiência, Varone, de trabalhar, né, em rádio, televisão, agora tu tá na Secretaria de Agricultura. Tu faz a previsão pro agricultor, pro pecuarista, pro homem urbano também. E nunca tá bom para todo mundo, né? Porque a temperatura e o tempo, eles variam demais e às vezes está bom para a cidade, não está bom para o campo e vice-versa, né? É, lidar com isso? É aquela questão do tempo bom, né? Tempo bom para quem, né? Para quem, né? Exatamente, esse é o problema. O ideal é quando você faz eu, pelo menos, eu sou assim profissionalmente, quando eu faço uma previsão de tempo severo que pode prejudicar alguma coisa, eu espero errar, sinceramente. Espero que eu esteja errado, sinceramente, espero até que erre. Mas, né, a gente é a profissão nossa, profissão alertar, né? Os mapas mostram. É, exatamente. A gente faz a análise daqueles dados e tenta fazer a previsão, né? Então, a gente precisa alertar. Isso é uma situação que a gente está buscando, né, dentro do Estado, fazer alguma coisa similar. Né? Existe um projeto na Secretaria do Meio Ambiente, associado com a Secretaria da Agricultura, de desenvolver não um centro, assim, mas um sistema onde se tenha monitoramento constante, né, as previsões das condições climáticas e meteorológicas aqui no Estado. Bom, eu não vou ousar te perguntar aqui para fazer uma previsão curta, mas assim, a Expo Inter ela é conhecida por ter tempo bom, por ter sol, por ter calor demasiado. Ontem tivemos 37 graus. Aí tem essa chuva, né? Aí fica aquele barro, né? Aí baixa a temperatura, depois vem o sol de novo. Mas parece que vai vir sol ainda, né? Até domingo, né? É, chuva não, nós não teremos. A chuva nem foi tão forte. É, não. Hoje ainda tem a possibilidade, como tem muita nebulosidade, ainda pode chover fraco. Mas nada mais do que isso. A tendência amanhã já abrir, entrar esse ar seco, diminui um pouco a temperatura, principalmente no período da manhã. À tarde, bastante agradável amanhã, com sol, temperatura bem amena, 21, 22, 23 graus. Durante a sexta-feira persiste essa condição. No sábado e no domingo, que a temperatura sobe um pouquinho mais, né? Daí a massa de ar frio já vai para o oceano, já perde intensidade e nós vamos ter uma condição bastante favorável também. Calorão, como nós tivemos ontem, possivelmente não. Bom, então o tempo é bom para visitar a feira até domingo aqui no Parque de Exposições Assis Brasil. Varone, muito obrigado. Grande bom abraço. Te ver, bom te rever aqui no Rio Grande Rural da TVE. Nós voltamos amanhã, 5 da tarde, com mais notícias, mais informações e mais atrações da maior feira do agronegócio da América Latina. Tchau, tchau, até amanhã.